Atualmente é muito raro ver pessoas aplicando stickers muito caros do CS em novas skins. Sempre que isso acontece, que um Titan ou que um iBuyPower holográfico ou outro sticker holográfico de Cato 14 é aplicado, a comunidade fica de olho porque é tipo um fato histórico hoje em dia, né? Esses adesivos serem aplicados tá se tornando algo cada vez mais raro, simplesmente porque eles são muito escassos, existem algumas dezenas apenas desses stickers soltos hoje em dia em contas não banidas e eles ficaram muito caros também, né? Eu já falei várias e várias vezes pra vocês aqui que o preço desses stickers tá ultrapassando 100 mil, 200 mil, 300 mil reais. E esse colecionador de skins da China publicou recentemente no seu Twitter um potencial craft que poderia acontecer. Ele postou falando o seguinte: um novo craft tá sendo feito, não é meu, mas vai ser craftado por um colecionador da China hoje à noite, eu acredito. E ele mandou aqui essa print onde no mesmo inventário tinham quatro dignitas holográficos de Cato 14 e uma AK Wild Lotus que já possuía quatro adesivos aplicados nela. Essa AK, desde que foi lançada, se tornou rapidamente a skin de AK líquida mais cara do CS, ficando atrás apenas de uma ou outra AK Blue Gen hoje em dia, né? O valor dessa skin aqui não para de subir. Com float baixo de 0.00, ela pode chegar na casa de 100 mil reais. E por isso que os colecionadores dão a preferência hoje em dia de aplicar stickers nela, já que quanto mais cara é a skin, mais ela vai segurar o valor do adesivo ao longo do tempo. Pois bem, quando eu li esse tweet, eu falei, mano, não é possível que outro grande craft vai acontecer, porque o último craft supremo que eu me lembro de ter acontecido, e eu fiz vídeo aqui pra vocês no canal, tinha sido dessa M41S Print Stream que recebeu 4 Titans holográficos. Estima-se aí que pra fazer esse craft de novo hoje, você precisava gastar mais ou menos 1 milhão e 200 mil reais. Então isso chamou a atenção da internet inteira, e quando eu vi esse tweet que o cara ia provavelmente transformar uma AK de Lotus dessa com 4 Vox holográficos do Camp de Katowice 2015 em uma Cato 2014, eu fiquei, mano, de cara. Primeiro porque esse adesivo que tá aplicado, né, nessa Wild Lotus aqui, ele custa aproximadamente 7 mil reais. Então na hora que eu vi aquela print, eu fiz as contas rapidamente e eu pensei, pô, 150 mil de cada um dos dignitas, ou seja, 600 mil. A Wild Lotus, que já possuía aproximadamente 28 mil reais em sticker, eu pensei, mano, esse cara vai fazer um negócio maluco. Numa K de 100 mil reais. As pessoas já tinham feito crafts incríveis na Wild Lotus. Por exemplo, a gente tem uma única no mundo que recebeu 4 Titans, outra que também é única no mundo, que recebeu 4 iBuyPowers. Vocês podem não gostar muito, às vezes achar que fica muito poluído, mas entre os colecionadores da China, existe meio que uma competição de quem consegue aplicar stickers mais caros nas skins mais caras. E essa competição parece que não vai acabar nunca. Bom, vamos lá para o que vocês querem saber, né? Será que o chinês fez ou não fez o craft com os dignitas holográficos de Cato 14? 150 mil reais um adesivo desse daqui, galera. E temos aqui a resposta, inclusive gravada em vídeo. Como vocês podem ver ali, já foi embora aqueles stickers Vox Cato 2015, né? E sim, mano, sim, esse colecionador de skins da China rapidamente, sem pensar muito, fez o craft. Meu Deus, volta aqui. Ele aplicou esses 4 stickers que juntos totalizam 600 mil reais. Isso aconteceu essa semana no CS2. Cara, é maluquice. Eu não consigo explicar pra vocês o tamanho da doideira que esse colecionador acabou de fazer. Tá em minhas mãos aqui o craft. Gerei em um servidor de skins de CS pra gente ver. Tem um Vox atrás do Alien, mano. Ele deixou um sticker.
Cara, que maluquice, cara. Eu não consigo entender o que passa na cabeça desses colecionadores. Primeiro porque essa não é a primeira AK Wild Lotus que recebe esse set de quatro dignitas holográficos. Ele poderia ter tentado comprar de outra pessoa um craft igual a esse. Claro que não ia ter esse Vox ali atrás, que eu não entendi ainda por que que ele não raspou. Talvez ele vai deixar um tempo ali só para deixar registrado que ele raspou os stickers, né? Na realidade, como ele raspou apenas 3 Vox, ele deletou 21 mil reais em stickers dessa skin. O que eu pesquisei e fiquei ainda mais impressionado é que essa é uma das AKs Wild Lotus com o menor float do mundo. Então, talvez por isso que ele selecionou essa para craftar, ao invés de pegar uma com um float um pouco mais alto, só que sem stickers nenhum. Eu falei para vocês que essa skin 0.00 podia chegar aí a mais ou menos 100 mil reais. Essa em específico, ela tem 3 zeros depois do ponto. É um valor assim difícil de explicar, porque é um mercado muito nichado, é um mercado de colecionadores que tentam buscar aquelas skins que têm o menor float do mundo. E essa, no caso, é a quarta Wild Lotus com menor float já registrada até o presente momento. Apenas quatro foram dropadas aí com float 0.0006 ou abaixo, uma inclusive com 4 zeros depois do ponto, essa daqui que foi craftada. Só que se a gente já desce um pouco aqui, a gente descobre outra, por exemplo, essa daqui, ó, 0.001, que já tinha acontecido, né, esse craft dos quatro dignitas holográficos nessa cauda de Lotus. Ele criou algo histórico, mas que não é único no mundo. Na verdade, ele criou a terceira cauda de Lotus com esse craft de quatro dignitas holográficos. Tem uma mais da hora ainda, né? Que possui três dignitas holográficos e Wi-Wi Power fazendo craft Pac-Man. Essa daqui para mim é a cauda de Lotus mais irada já criada. Inclusive, quem fez é o colecionador que era dono da minha Karambit 387. Eu já perguntei se ele venderia, não venderia de jeito nenhum. É tipo um item histórico, a comunidade acha muito louca. E tá aí, tipo, eu não sei o que acontece. Eu acho assim, né? Sendo sincero, uma opinião como colecionador. Se esse chinês tinha muita, mas muita grana para gastar e foi atrás de uma dessas AKs Wild Lotus com quatro dignitas e o dono se negou a vender, porque isso acontece, tá? Nesse nicho de skins muito, muito, muito escassas, que só existe uma ou duas no mundo, pode acontecer do dono simplesmente falar assim: não quero vender, problema é seu, fica aí com seu dinheiro que eu fico com a minha skin. E talvez por impulso ou por raiva, ou até por inveja, esse colecionador, depois de tentar comprar uma dessas AK de Lotus, ele foi lá e craftou a dele. Simples assim, velho. Fiquei muito curioso para saber quem é esse colecionador, que inclusive ele comprou há 2 dias a AK de Lotus, né? Pelo menos foi registrado no inventário dele 2 dias atrás, ou seja, ele comprou para fazer o craft mesmo. E esses colecionadores são eles que movimentam o mercado de skins high tier, crafts e adesivos. Não dá pra gente ler o nome dele aqui, né? Tá escrito em chinês. Eu não faço a menor ideia de quem seja esse colecionador, pra ser bem sincero. Nunca tinha ouvido falar dele. Ele tem aqui alguns itens interessantes em destaque. Ele tem uma AK Headline que tem o Craft Pac-Man. Ele tem M4 com Reason. Essa luva deve ser Max Head. Ele tem Pandora e algumas outras skins. Mas assim, estranho ele ter gastado tudo isso numa skin. Ele não tem um inventário, pelo menos no showcase aqui, tão insano, mano. Esperava um pouco mais. Mas quem sou eu para julgar o cara que acabou de gastar, sei lá, mais de 700 mil reais para criar aquela skin? O que que ele tem aqui? Vamos procurar. Katowice 2014 primeiro. Vamos ver. Ó, ele tinha já essa headline. Deve ser daqui que ele pegou o gosto pela coisa, né? O gosto pelo Dignitas. Que ele poderia ver o inventário dele, ter comprado uma AK Headline com 4 AB Powers, né? O cara tinha grana, mas não. Ele quis comprar uma AK Headline Pac-Man invertido, né? Digamos que os aliens estão correndo atrás da AB Power, que simbolizaria ali o Pac-Man. É um craft muito legal já. Talvez até passou na mente dele fazer esse craft aqui na Wild Lotus, só que o AB Power, cara, é caro. Um AB Power custa mais do que 2 dignitas. Então, né? Tipo assim, o cara teria que ter desembolsado 1 milhão de reais para fazer isso aqui na Wild Lotus. Acho que ele ficou satisfeito em colar os 4 dignitas, até porque hoje em dia é mais bem visto, é mais valorizado skins que possuem 4 vezes o mesmo sticker
de Cato 14, né? Que é um craft, mano, maravilhoso, né? Se eu teria, eu acho que assim, talvez eu teria, né? A AK que eu sonho em ter custa bem mais do que essa daqui custou pra ser feita. Então, é assim, um valor que eu acho até justo. Se esse cara quiser vender depois por, sei lá, R$500.000, é um valor justo, pensando assim, no ponto de vista de colecionador. Só que a AK Wild Lotus considerada perfeita pelos colecionadores é essa daqui com o craft de Reason Gaming holográfico. Hoje o terceiro sticker mais caro do CS, custando na média aí de $40.000. E acreditem ou não, mas já aconteceu uma história parecida envolvendo essa skin aqui, tá? Eu sei que um colecionador queria muito ter uma dessa, só que só existiam duas no mundo. Os donos não queriam vender, ele foi lá e craftou a terceira. Essa skin, ela foi lançada há pouco tempo, né? Relativamente assim. Eu não esperava que tantos crafts iriam ser feitos com ela, mas pelo que me parece, assim, é uma das skins que mais segura o valor do adesivo. Óbvio, se o cara tentar vender exatamente pelo valor que ele gastou, provavelmente ele não vai conseguir. Só que se o tempo passar, né, e o Dignitas, em vez de custar 150 mil, passar a custar 200 mil, é possível que o cara consiga empatar o investimento que ele fez ou até mesmo lucrar se ele segurar por um longo prazo, né? Segurando aí por um tempo suficiente. Mas aí, o que vocês acharam desse craft? Primeiro que eu queria que ele raspasse esse Vox. Eu acho o Vox um sticker bem legal. Inclusive, tem um Wild Lotus também com Vox de Cato 14. Só que, porra, esses R$7.000 aqui não vai nem fazer diferença pra esse cara, né? 1% do valor dessa skin. Eu acho que ele só tá esperando passar uns dias aí pra galera saber que ele realmente raspou já 3 Vox, pra daí ele raspar o quarto. Totalizando assim, então, um prejuízo de stickers raspados de quase R$30.000. R$600.000 em stickers aplicados. Em uma AK que eu tenho certeza que não foi comprada por menos de R$100.000, tá? A gente tem aqui uma .00 pra ter como base, .009, que foi vendida aí por R$90.000, então .000. Eu assumo que esse colecionador da China pagou mais de $20.000. O que mais que ele tem no inventário dele? Esse inventário desse cara tinha que ser mais insano pra essa doideira que ele acabou de fazer. Ele tem uma Pandora, float bem baixinho, 0.13, bem bonita. Ah, ele tem umas screenshots aqui, ele postou aqui, ó. New Craft Baby. Inclusive, eu tô achando que o valor da AK sem os adesivos provavelmente foi mais de $20.000. Eu tô achando que foi uns $30.000. Porque é uma skin que nesse float existem, tipo assim, 5 no mundo, mano. O cara deve ter gastado uns 150, 170 mil reais. Tem os crafts ainda. O cara gastou quase R$200.000 pra comprar a AK de lotes, eu não tenho dúvidas. Nossa, eu acho que ele já fez crafts no passado, velho. Muito provavelmente ele já fez outros crafts. Ó, essa print aqui, ele tava comprando uma M4 Night com 4 dignitas holográficos. Sem dúvidas é o sticker favorito dele. Ele teve já essa Glockzinha com os Vox. O que mais? Ó, pelo jeito, ele que fez esse craft aqui com uma AK Wild Lotus que tinha o menor float do mundo, velho. Não entendi se era o menor float do mundo naquele craft ou o melhor float do mundo geral. Pelo jeito, ele já teve Dragon Lore Souvenir. É, eu entendi mais ou menos o perfil desse colecionador da China. Ele tem algumas skins que não custam tanto e ele mantém geralmente uma skin muito cara, uma skin top tier no inventário dele, que nesse momento tá sendo a casinha Wild Lotus. Quero saber o que as pessoas comentaram aqui, mano. Vamos lá. Ó, é um craft que é 1 em 3 no mundo, né? Um cara achou muito louco. Por que que esses caras ricos sempre raspam os stickers? Ai, mano, normal, né? E uns comentários bem sensados aqui, né? Por que não comprar uma sem stickers? Essa galera rica. Bom, é isso, né? Problema das pessoas ricas. Elas querem cada vez mais fazer loucuras que custam muita grana. Mano, o inventário desse cara aqui é bem recheado sim, viu, galera? Não tem pouca coisa, não. É que ele tem um gosto meio peculiar aqui, um monte de skin souvenir e tal. A gente buscou ali por K 2014 e não tem tanta coisa, né? Ele também, pelo jeito, não tem nada que é Blue Jam. Ele não tem nem faca. Qual que é a faca desse cara? Ó, olhando aqui, não tem nenhuma faca. Cara, não entendi nada, velho. Ou tá invisível, ou ele não tem faca mesmo, mano. Como que pode um cara desse que acabou de gastar quase R$1.000.000 uma skin não ter faca? Não entendi nada, velho. Será que ele nem joga? Ó, tem inclusive aqui, nossa, isso daqui eu fiquei curioso. Histórico de crafts. Esse cara tá desde 2023. Março de 2023 fazendo crafts, ó. Ele fez crafts com adesivo dourado, dourado, dourado. Aí ele fez aquela Wild Lotus lá com os Reasons Papers, dourado de novo, Cato 14 Paper. E agora, não sei o que que deu na telha, mas ele fez esse craft aí, mano. Cara, eu achei doideira. Eu acho que eu não tenho palavras pra descrever o nível
desses colecionadores, quando ele tira 4 adesivos desse do mercado, que é um sticker que, tipo assim, eu posso até checar, mas eu vou chutar que deve ter uns 50 só. Ó, vamos olhar aqui, Dignitas holográfico de 2014. Nossa, mano, só dá pra rastrear 24 em inventários públicos. Mas esse número aqui é um pouco surreal, eu diria que tem pelo menos uns 40. Ou seja, ele acabou de deletar tipo 10% da oferta desse carinha aqui, fazendo com que o preço já seja inflacionado. Pra ser bem sincero, eu consegui rastrear em outro site aqui 57 dos Dignitas, mas se a gente pega 2 anos atrás, existiam 74. A galera tá colando aí em média 10 desse por ano. Se continuar nesse ritmo, em 5 anos esse sticker vai se tornar extinto. E aí o valor, meus amigos, vai ser determinado por aqueles que possuem um desse. Ou geralmente a galera guarda 4 para vender no futuro, né? Para um outro colecionador maluco chegar, comprar os 4 e aplicar uma skin, fazendo com que o preço continue cada vez subindo, porque o sticker vai ficando bem mais raro. Eu espero que ele raspe aquele Valks para terminar o trabalho, né? Fazer um trabalho bem feito. E eu tô feliz que ele não aplicou 5 dignitas, porque seria exagero. E você, o que você achou desse craft, desse colecionador chinês? Você achou ele maluco? Você achou que é um investimento, né, que o cara fez ali completamente na emoção para simplesmente ter um item que ele queria muito ter? Deixa um comentário aí embaixo, vamos trocar uma ideia sobre isso. Convido a me seguir lá no meu Instagram para acompanhar mais um conteúdo a respeito de skins no meu Stories. A gente se vê lá. Tamo junto. Falou.